Bom dia, tudo bem com vocês, gente? Espero que vocês estejam bem. Vamos começar mais um vídeo aqui para o canal. Gente, agora são 9h42. Já era para mim ter começado essas coisas aqui, mas acabou que eu fui dormir tarde ontem e acordei tarde hoje. Nem levei o Davi na escola, e aí a Francine também perdeu a hora, então tá os dois lá dormindo. Gente, eu tô inchada, né? Com a cara inchada, porque eu acordei agora mesmo. E, gente, nem penteei o cabelo. Às vezes, hoje eu esqueci de amarrar o cabelo. Dormi com o cabelo solto e ainda tá bonitinho, gente. Gente, eu amo meus cachinhos. Só que às vezes eles não ficam como eu quero, mas eu amo eles. Vou lá pentear esse cabelo, amarrar esse cabelo. Já tá um calor aqui, gente. Vou começar fazendo os laços dessas caixas. Quero finalizar essas caixas agora na parte da manhã. Eu quero não, eu tenho, eu preciso finalizá-las agora cedo. Se você é novo por aqui, seja muito bem-vindo. Se inscreve no canal se não for inscrito. E não esquece de avaliar o vídeo, porque é muito importante. Tinha que mostrar pra vocês, gente. Eu nunca cortei assim, ó. Eu não deixei a bordinha branca.
Eu sempre tenho vontade de cortar sem a bordinha branca, mas nunca dá certo, gente. Ó, ai, eu achei tão lindo, ficou tão lindo. Olha, cortou certinho sem a bordinha branca. Mas não é sempre, gente. Não é sempre que acontece. As caixas milk ficaram assim, ó. Aí eu passei... passando a Maria aqui na parte de baixo. Aí eu fiz 5 colaço preto e 5 colaço vermelho, ó. Que lindo que ficou. E aí, gente, também tinha que fazer adesivos, ó. 20 do redondinho. E 20... Não, 10, né? Do quadradinho. Só que, gente, adesivo é assim. Eu cobro por folha, tá? Então, mesmo que nem aqui deu 10 adesivos, tá? É R$7 a folha, que eu cobro R$7 na folha adesiva, tá? Independente do quanto de adesivo couber na folha. Se tivesse, por exemplo, se fosse um adesivo grande que coubesse 2 adesivos na folha, seria R$7 a folha, tá? Só quando é muita quantidade assim, que aí eu faço por unidade. Mas, gente, eu cobro R$7 na folha adesiva, tá? E aí aqui, ó, deu 20. Aqui... eu coloquei 15, né? Mas ela pediu 10, mas é sempre bom ter um pouquinho a mais, porque se acontecer alguma coisa... Peraí, filho, rapidinho, tá? E aqui deu 21, tá? E do redondinho ela queria 20, tá bom? E aí, gente, eu saí correndo pra comprar. Comprei durex, eu vou ver se eu acho no Mercado Livre pra mim comprar de pacote fechado, que eu uso muito, gente, muito caro, R$3 um durex. E aí aproveitei e comprei embalagem, ó. Comprei essa daqui, que eu... Lembra quando eu comprei? Eu gostei bastante pra colocar coisinha de bala, pra colocar mini calendário. Ó, gostei bastante, eu comprei 3. E aí, gente, eu queria comprar daquele lá que vocês viram que eu usava, que tinha... é igual esse daqui, né? Que é de colar, do grandão. Só que não tinha, gente. Aí eu comprei esse daqui, achei bem legal. Porque eu acho que eu vou comprar saco só assim, gente. Ó, aqui é 1 quilo. Tem 138 unidades. Eu paguei R$27, gente. R$27. E tem 138 unidades. E dependendo, por exemplo, se o saquinho for menor, teve um que era um pouquinho menor que esse, vinha 160 unidades. Tá? Então, achei bem interessante. Eu não sei se é porque é por peso que é mais barato. Mas eu achei barato. Porque da outra vez eu paguei R$21 do que cola... R$21 em 100, eu acho. Ou era 50? Ai, gente, não lembro. Tá? Mas aí eu vou embalar agora essa encomenda aqui. Pra mim poder ver mais o que, que eu tenho que fazer ali. E estamos aqui no dia seguinte. Já é de noite, gente. E eu tô aqui cortando, ó. Eu tô fazendo 2 caixinhas de quadrinho, tá? E aí, gente, eu vim mostrar isso daqui pra vocês. Ó, eu fui cortar o primeiro, ó, pra vocês verem, ó, como que saiu torto. Ó, olha bem ali, ó. Espera focar pra vocês verem. Deixa eu fazer assim, porque eu acho que vocês conseguem ver melhor, ó. Vocês estão vendo? E começou a cortar certinho aqui, né? Começou a cortar certo e depois terminou cortando errado. Por quê, gente? Aí eu arrumei agora, mas a hora que cortou torto ali, eu já olhei pra cá. Porque a força, gente, tava no 30, tá? Eu não tô conseguindo usar a força no 30 de jeito nenhum. Vocês lembram do vídeo que eu fiz, né? Mostrando como... que eu arrumei a silhuete pra ela cortar tudo certinho, né? Uma das coisas, gente, que eu tive que mudar foi a força, tá? Então, eu diminuí a força pra 25, 20. E tava no 30, porque eu abri esse arquivo, né? E nem me pus, imprimi, coloquei pra cortar e não me atentei. Que a força tava no 30. Aí, eu coloquei no 25, ó. E cortou certinho, gente, ó. Ó, o que tá sobrando ali é a... É a sangria, né? Mas, ó, cortou certinho, ó. Ó, essa daqui tá, cortou e ficou um pedaço branco, ó. E essa daqui cortou certinho. E, gente, o que eu tô fazendo, ó. Lembra da caixa que eu falei pra vocês, do arquivo que eu fiz? Então, eu tenho que fazer 8 caixas, ó.
tô cortando pra poder fazer. E também fiz algumas coisas de Dia das Mães hoje, ó. Pra mim fotografar, ó. Xuxinha de cabelo, a tagzinha com lápis, olha que lindo. Esse daqui, ó, que vai com sonho de valsa aqui dentro, que eu já comi, gente, eu tirei foto e comi. Eu quero fazer mais umas coisas, eu quero ver se eu consigo deixar alguma coisa pra vocês, gente, mas eu tenho que fazer isso urgente. Era pra ter deixado, né, porque o Dia das Mães já tá aí, vocês têm que assistir o vídeo, confeccionar, tudo mais, né? Mas eu vou ver se eu consigo fazer isso o mais rápido possível, tá? Então, eu vou continuar aqui, ó. São 2 caixinhas de padrinho e 8 caixas dessas, que eu tenho que fazer isso hoje, gente. Não consegui trabalhar de dia, então, por isso que eu tô trabalhando à noite. Gente, agora são exatamente 2h40 da madrugada. E eu tô aqui, já tô terminando. Terminando assim, entre aspas. Já era pra mim ter terminado. Só que aconteceu o seguinte. Eu comprei a fita, gente. Eu vou mostrar pra vocês. Eu uso fita de cetim. E aí, a logo dela é verde. Peraí, gente. Deixa eu mudar aqui. Porque eu estou cortando. Peraí. Deixa eu mudar aqui. Não, tá ali. Aqui. Pronto, deixa eu colocar a folha aqui. Cadê? Não. Aqui, gente. Deixa eu colocar isso daqui pra poder cortar. Porque aconteceu o seguinte, eu trabalho com a fita de cetim. Só que a logo dela, gente, é verde. É um verde meio fosco, meio... Ai, eu vou mostrar pra vocês. E aí, ela falou se tinha uma fita mais grossa, que ela falou que a fita de cetim era molinha, né? E aí, eu falei, eu achei a fita de gorgurão no tom certinho da logo. Eu achei a fita de gorgurão, gente, tá uma bagunça lá atrás, vocês não reparam, não. Vocês já são de casa, né? Então, não precisa nem falar isso. E aí, gente, eu achei a fita de cetim, ó, no tom, de gorgurão, no tom certinho, que é a logo dela. Ó, não sei se vai dar pra vocês comparar. Mas, gente, é o mesmo tom, tá? E aí, ela queria o laço verde. Aí, eu cortei todas as caixinhas, né, ó. E aí, eu montei, ó, montei tudo bonitinho. E na hora de amarrar, gente, eu vou até amarrar pra vocês verem. Essa fita aqui, ela é grosseira. Então, não fica legal, não fica legal mesmo. Aqui tá pouca fita, né? Eu devia ter cortado maior, mas mesmo assim, fica um laço, ó. Olha aqui, gente. Nada a ver com um laço assim, né, ó. Olha a diferença. Eu não terminei de arrumar, não, ó, mas eu já fiz as caixinhas de padrinho, ó. Já fiz as duas, ó, e ficou muito linda, gente. Eu vou mostrar pra vocês melhor, mas ficou muito linda. Tá? Então, olha a diferença. Olha a diferença. Peraí, eu vou arrumar bonitinho esse laço aqui pra vocês verem. Ah, não tá bonitinho. Eu sempre arrumo, viu, gente? O laço bem bonitinho. Mas agora dá pra vocês comprar. Não, não dá. Ai. Ah, vai dar pra vocês perceberem, né? A diferença. De um laço pro outro. É, dá pra vocês verem a diferença. Gente, olha isso.
Então, o que que eu vou fazer? Eu ia deixar isso aqui pronto. Só que eu vou fazer o seguinte. Aí, por isso que eu tô cortando mais uma caixinha, porque aí essa daqui vou descartar, né? Porque não tem como eu tirar a fita daqui, porque aí eu colei a fita e um papelzinho em cima, e essa parte aqui também tampa a fita. Então, eu tô cortando outra pra mim deixar pronta. Aí, o que eu vou fazer? Amanhã cedo, gente, eu vou lá aonde compra a fita pra comprar outra. Eu não gostei dos tons de verde, não tem esse tom de verde aqui no cetim, tá? Eu não gostei muito, mas eu vou ter que ir lá e falar pra ela escolher, né? Porque eu acho que é mais fácil, porque eu acho mais fácil, gente. O verde com rosa, pra mim, não combina muito, né? Pra mim, né? Mas que nem assim tá bonito, ó, o verde com o rosa. Mas as fitas que eu vi lá, eu acho que não, eu não gostei, gente. Então, eu acho melhor mais fácil ela escolher o tom que ela quer, né, do que eu escolher. Então, eu vou fazer dessa forma. Então, por isso que eu tô cortando a outra caixinha pra deixar pronto. Que aí, amanhã cedo, cedinho, eu falei pra ela que até na hora do almoço eu ia entregar essas caixas. Amanhã cedo, eu corro lá, compro essa fita e venho. As caixinhas já estão todas montadinhas aqui. Vou mostrar pra vocês. E aí, eu só colo a fita, né, e ponho a tampinha das caixinhas e tá pronto, tá? A caixinha dos quadrinhos também tá prontinha, tudo. Eu vou deixar só uma sem amarrar, sem acabamento, porque amanhã eu vou tirar a foto, tá? Vou pegar o celular e vou mostrar pra vocês aqui. Gente, tô muito cansada. Muito cansada, sim. Tô aqui, né, gente? Eu tô na minha série, viu? Sigo na minha série turca. É muito gostoso de assistir. Tô assistindo até agora. Eu parei de assistir pra eu poder gravar pra vocês. Porque me distrai. Aquilo lá que eu falei pra vocês. Eu não me sinto sozinha, tá? As crianças já foram dormir também. Já tá tarde, né? Mas foi ontem? Não. Que o Davi ficou aqui até muito tarde, gente. Mas hoje ele foi cedo pra cama. Tá? Vou mostrar aqui pra vocês como que tá tudo por aqui. Vou entrar pra dentro, tomar um banho, que eu não tomei banho até agora. E deitar, porque daqui a pouco tem que acordar pra levar as crianças na escola. E finalizar essa encomenda. E amanhã a gente tem mais coisa pra fazer, graças a Deus. Eu achei que a câmera tava suja, mas não tá não. Tá desfocando, ó. E aí, eu vou pegar o como que chama, gente? Ai, gente, um negocinho pra arredondar os cantinhos aqui. Tá, ó, então já tá prontinha. E aí, a fita aqui, ó, igual eu mostrei pra vocês. É a caixinha que eu cortei, eu já vou montar, que eu já vou deixar todas prontas. Depois é só colar assim, ó, né, ó. É só colar aqui e aqui. E aí, vai tá prontinha. E, gente, essa daqui ficou assim, ai, gente, ficou muito linda. Olha que linda que ficou. Aqui, essa daqui, ó, eu vou deixar assim pra mim poder fotografar, ó. Ai, gente, ficou tão lindo. Nossa, eu achei muito lindo. Ficou muito lindo. Aí, o doce é a mamãe que vai colocar, tá? Eu vou vender. Gente, eu vendo assim, eu prefiro vender sem o doce. Porque, às vezes, a gente, é que nem, se for colocar um Ferrero Rocher aqui, é caro. Aí, você vai colocar o valor do doce, o cliente acha muito caro. Então, eu prefiro vender sem o doce, tá? Mas tá prontinho agora. Agora eu vou entrar pra dentro, tomar um banho, dormir. Agora mesmo a gente tá aqui de volta.